os peixinhos, os pássaros boiando lá, ó. Ele é um mergulhão, uma espécie de pato. E aí se alimenta de peixes. E olha só, estão lá, dá pra ver bem pretinho lá, ó. Daqui a pouco ele mergulha pra comer um peixe, ó. Aí ele boia de novo e ele voa se precisar. Olha lá, tá se juntando um pouco. Aqui é o porto de Taquatiara. É o Jauari. Outro do Jauari, Taquatiara aqui, ó. Vocês podem ver o rio Amazonas se formando uma chuva muito grande. É inverno no Amazonas. Nós estamos no mês de fevereiro de 2023. Olha lá, os barcos, a linha pro interior aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia, pra cá é a cidade de Taquatiara, olha aqui, ó. Só pedir pra você que tá vendo esse vídeo agora, compartilhe esse vídeo. Já vai deixando o seu like, se inscreve no nosso canal, tá bom? Olha só, a cidade de Itacoatiara, no Amazonas, ó. Como vocês podem ver, aqui é um pequeno restaurante onde a gente almoçou hoje aqui, ó. Acabamos de almoçar. O almoço foi pirarucu. R$13 é o preço da refeição aqui, olha só. Cidade agora vai chover daqui a pouco, vocês podem ver, tá muito escuro o tempo já, ó. Vamos ver os pássaros mais uma vez? Aí, olha lá, ó. Olha os pássaros, ó. Aqui, tem outro lado, assim, você viu aqui a cidade lá fora no rio, aqui, aquilo lá que você está vendo é o posto de combustível, olha aí, mas não é para carro não, é para abastecer os barcos, esse flutuante que está aí no meio do rio, lá fora os navios, ó, vem pegar soja. Aqui tem um posto de embarque de soja que também está com a Tiara, porto da Hermasa, né? Essa cidade é uma das maiores cidades depois de Manaus. Essa cidade está com a Tiara. É uma das maiores, fica situada a 280 quilômetros de Manaus, ela, olha aí, ó. Você pode ver isso aqui, é a frente da cidade de Taquatiara. Que é o rio Amazonas aqui, ó. Lugar bonito, né, gente? Bacana esse lugar mesmo aqui, ó. Ó. Lugar maravilhoso, ó. E aqui, se você vier, tem hotéis a partir de R$50. Para quem viaja com mochilão, procura hotel barato, tem hotel a partir de R$50 aqui em Taquatiara. Refeições tem a partir de R$10. Como eu tava falando, a gente almoçou pirarucu. Foi R$13 uma refeição, bastante peixe mesmo, tá bom? Pirarucu, para quem não é daqui, é um peixe regional ali daqui. Maior peixe de água doce. Isso aqui é a região de pesca dele aqui, ó. Aí, ó. Não vai esquecer, gente, e compartilhar o nosso vídeo, deixar seu like, tá bom? Isso é muito importante pra gente, tá bom? É muito importante. Se inscreva no nosso canal, tá bom? Um abraço pra todos e até o próximo vídeo.